Meu nome é João Telésforo. Eu moro em Brasília, então eu não posso votar no Freixo. Mas se eu morasse no Rio, eu com certeza votaria no Freixo, porque o mandato do Marcelo Freixo, o coletivo do qual ele faz parte, se torna uma referência nacional na luta pelos direitos humanos e também de uma nova política, uma política criativa, uma política que é feita coletivamente como criação da sociedade civil. Dos grupos organizados e não como patrimônio dos, da velha política e não como mercadoria. Por isso eu fecho com fresco. 5123 é, um, é fresco.